Seu número de palavras é 4. Isso é sério? Filha, não gaste suas palavras à toa. Eu não acredito, amiga. Tenho 1 milhão de palavras. Quantas você tem? Na verdade, lhe deram 4. Mas como é boba, nem pense em abrir a boca. Sabe que todos vão te zoar, né? Especialmente Henry, o garoto popular. Ele tirou 7 milhões de palavras. Olha quem está vindo. A garota sem palavras. Bobo. Agora é muda. Não preciso escutar mais essa voz irritante. Ana, você está sem palavras. O que vai fazer? Alguém acaba de me enviar palavras. Espera, foi...